I am. Fala galera, estamos aqui com vocês e bem-vindos de volta no State of Decay 2. Muito obrigado a todo mundo que acompanha o primeiro episódio e vamos que vamos continuar as nossas aventuras. Eu deixei a moça lá, quem estava aquela hora, se curar. Eu peguei, ó, a 12 bolada. Beleza, agora vou subir e pegar. Tá tudo bem, hein? Vou subir e pegar Molotov. Eu farmei um pouquinho, tá, galera? Pra não ficar entediante pra vocês. Ó, pegar Molotov. Uma Molotov que temos aqui. Só. Peguei a 12 bolada. Arrumei o nosso carro. Eita, mas cadê a gasolina, cara? Vou pedir pra reabastecer, não reabasteceu, mano. Tá, pega a gasolina aqui rapidão, galera. Vou pegar duas gasolinas porque o carro bebe muito. Mas o carro é brabo. Aí tô fazendo esses movimentos bruscos aí pra ela ficar melhor, galera. Pra melhorar as habilidades dela. Tá, bota a gasolina aqui atrás. E vamos pro núcleo lá pra pegar o remédio e acabar com essa infestação que tá perto de nós, né? Fala tu! Tentar acabar com esse núcleo, galera. By the look of this area, there must be a plague heart nearby. Plague heart nearby. Que a outra moça tá doente, galera, e tô sem remédio. A gente precisa de remédio pra não virar zumbi. Tá, cadê essa porcaria aqui? Não, tem um doidão ali, galera. Explosivo. Eu explodi ele antes de chegar em nós. É isso. Eu queria gastar balas aqui, mas eu preciso matar todo mundo antes de entrar. Tem que matar todo mundo antes de entrar, galera. Sai fora. Olha essa frente aí toda bugada. Onde que tá essa porcaria? Ok, time to go to work. That's not open. Ó, recuar porque fizemos barulhos. Vamos vir pra cá, ninguém veio aqui não. Nossa senhora ali, galera. Meu Deus do céu. Cadê? Fire in the hole! That's the way to kill this thing. Não! Me coloca! Veio ninguém não, veio ninguém não. Agora bola de 12. Vou meter bala nessa porcaria. Agora vai ver, agora vai ver. Ai, caraca. Ai, caraca. Meu Deus. Those are almost gone. Ha.
Nossa, levei um susto, galera. Achei que ia morrer. Caraca, moça. Tem que começar assim, galera. Eles estão bem fracos no começo. Irmão, that's a screamer. Termina o serviço aqui. Last magazine. With it gone, this area should be a lot safer for us. Boa, moleque! Acabamos com uma praga aqui. Okay. We might want to share some of our good fortune with our neighbors. Can we meet up to talk? Opcional, fale com a... Tá, vou falar com ela. Calma aí. Não tenho bala da outra. Tenho? Da metralhadora? 25 balas. Tá bom. Vê se tem mais alguma coisa aqui em casa. Bom, a gente acabou com a infestação aqui perto da base, galera. Aí, pelo menos, já é uma boa notícia. More of the same. Para de reclamar de remédio, moça. Para de reclamar de remédio, moça. Tá reclamando de barriga cheia, é? Nobody here but the living. Oh, falta alguma coisa, cadê? Gás online? Não. Oh, falta alguma coisa aqui dentro da casa, mano. Cadê? Cadê esse negócio? Cadê? Ah, tá aí. Boa. Knock this place off the search list. Uia, cheio das coisas aqui. Hey there, neighbor. Sorry to bother you, but we need some help. É, cara, esses... meu Deus, eles não param, hein, galera. So much for stealth. Okay, this might be too heavy. Mais material de construção e GG, cara. Voltar pra base. Descarregar tudo. Tá cheio de missões, galera. Podemos fazer as missões, só que esse aqui tá, já tá na metade da infecção, mano. Tem que fazer os remédios primeiro. O cara fica pedindo missão toda vez. Não para.
pegar. Fala com essa moça aí, o que, que ela quer? Deixa eu fazer o remédio primeiro. Como que tá a situação aqui? Dá pra fazer upgrade da enfermaria. Pra fazer o remédio. Ações. Como que tá a moça ali? Como que é a situação, galera? Comunidade. Ela tá. Tá de boa. Eu tô infectado. Tá, dá pra usar? Não tem como injetar direto, cara? Eu não lembro se dá pra injetar ou não, galera. Upa, upa a enfermaria. A gente precisa upar a enfermaria, galera. Tá, agora vamos falar com essa moça aqui pra ela não ficar bolada com a gente aqui dentro da base. Não precisamos de treta, cara. E aí, cara? Você só inventaram sobrevivente. Talvez você tenha razão. Sou a favor de reduzir os riscos. Mas conheço essas pessoas. Seus preços vão ser altos demais. Porque estamos nos arriscando interagindo com outros grupos mesmo. Comércio essencial para que as coisas voltem a ser o que eram antes. Waste too much energy on warm fuzzies around here. Tá, tem como curar aquela essa moça? Deixa eu ver se tem mais balas aqui pra nós, né? Que às vezes a gente entra numa treta sem querer. Os caras são brabo, mano. É isso. That was too loud. É, foi sem querer, cara. Bora. Obrigado pela visita, sei que estamos pedindo muito por esses itens, mas são tempos difíceis. O que que ela quer? Tem problemas quando as coisas... Como vai ser? Você tem interesse em algo que temos para oferecer? I'm looking to trade. Yeah, okay. Tá, me dá as balas só. Só pra dizer que eu comprei com ela, galera. We've made good partners. I think they'll give us better prices in the future. And trade is the key to our survival. A outra tá bolada lá na base. Ela ficou. Não gostou da ideia de fazer a troca, não, cara. Mas eu gostei. Não tava tão caro o negócio de construção. É, os vizinhos do lado, né? A outra é antissocial, galera. Maravilha.
Vamos subir as coisas pra base. Tá, eu posso trocar de personagem agora? Pegar a outra que eu nunca brinquei? Porque esse aqui tem que ficar se curando, né? Ué, curou aqui? Ah, curei sem querer, então. Ah, então vamos continuar com essa moça aqui. Tá, qual o objetivo agora, galera? Ah, tem umas opções aqui, ó. Que posso puxar um carro. I need someone to drop off a vehicle here. Ali, vamos buscar. Vamos buscar o nosso carro aí, dá. That was too loud. Onde que dropou o carro? Era dropzinho, galera, de carro. Vamos ver se, se ganhamos um carro bolado. Carro bolado, galera. Como que tá a bagageiro dele, hein? Tá bom. Oh! Eita, uma horda. Vamos testar o carro nela. It's not open. Way too noisy. Faz parte, o cara nem ouviu, mano. Do lado dele nem ouviu, galera. Caraca, a mochilona militar, hein? Olha lá tu, galera. There's a big pack of dead guys coming our way. So we're ready for them. Yeah, that's heavy enough. Ataque dos zumbis, galera. Gigante. Could be worse. Que isso? Gotta finish this. Que isso? Que deu aqui? Sumiram. Ah, está com bastante material, hein, cara. A gente está com bastante material. That won't work. Ó, de qualquer jeito a gente vai ter que trocar o boneco, galera. Isso aqui também tá com um kit de reparo, não tá? I know that's a lot of zombies, but just stay calm and we'll get through this. Beleza, tá chegando o ataque zumbi, temos que estar preparado, né? I'm glad there are no zombie animals. I couldn't shoot a zombie horse. Bom, eu curei. Mas a stamina tá no cocô, irmão. A minha boneca é mais profissional em construção, galera. Deixa ver, deixa ver. Cadê? Tá na gritaria, mas... Quando eu mudar de boneco, eu vou começar a construir esse negócio, galera. What?
Tem mais? Caraca, tá cheio dos bugs no jogo ainda. Tá dentro? Acabou ou não? Meu Deus, tá cheio dos bugs no jogo ainda. A missão cumprida, boa. Tá, cadê a moça aí? Cadê a moça? Aqui vamos fazer uma torrezinha, cara. Pode vigiar. A outra moça é mais rápida. Cadê? Bom, hora de farmar. Destruído. Combustível zero. Carro destruído. Mas que carro é esse, cara? Vamos dar uma volta só pra ver que carro é esse, galera. Se for bom, a gente repara e larga um. Se bem que são todos iguais, tá, galera? Então, faz. Eita! Olha quem tá lá na frente da casa. Tem que destruir ele, cara. Não, aí. Caraca, já acabou a estamina. Meu Deus, essas moças aí não tem... Faz academia, faz nada. Eu tenho que te falar pra equipar, mano. I hope nothing heard that. Sem explodir? Morreu sem explodir, galera. Acertei headshot. Sai fora. Carro bonitão, hein, galera. O que vocês acham? Mas não tem porta pra proteger nós. Não tem porta, cara. Most scavengers focus on big items. If we stock up on small comforts, it will add up when we need to trade. Tá, qual é a missão, cara? Dentro da base? Cadê esse comerciante? Tá, vamos ver essa missão aqui. That's good to hear. O carro é bonito, um jeepzinho, mas no apocalipse não tem que ter um carro bonito, não. Sempre bom ter remédio. Ei,
tá melhorando no tiro, né, galera? Primeira vez que eu saio com ela, calma aí. Caraca, 600 metros, cara. Tá bom, de carro é easy. Oh, o que os vermelhos estão fazendo aí, cara? Aqui é favores, ó. Ó, começou querendo favores e tal. Nossa, a cardíaca tá em um, cara. Tá em um a cardio da moça, irmão. Meu Deus, galera. E esses vizinhos só te mandando. Só te mandando as missões mais sinistras, hein, galera? Opa! Olha aí, cara, me deu um susto, achei que tu atirou em mim, cara. Nosso aprendiz idiota Shell bateu nossa picape e a largou pra trás quando apareceu uma horda. Será que você pode me ajudar a recuperar? Lógico. We're mechanics. I'm teaching our newbie the ropes. Well, I'm trying to at least. I'm fine, by the way. Thanks for asking. Vambora. So you're like a car mechanic or something? Yeah, that's right. I just want to set up shop and get some of the busted cars around here working again. Gotta do something, right? Oh, mecânico aí, yeah. Galera. Não vai ser tão fácil assim, não. Gas is on the right, yo. Yo, dead coming at him. I'm so exhausted. Hey. Oh man, our truck is trashed. Let's hope the parts are still there. Consertar. Aí, cara. Hey, I found it. Oh, that's awesome. Vou pegar o carro aí, cara. Vambora. Consertei pra nada, né? Bateu, não matou, cara. Pronto.
Fala tu. Fala tu. If anyone out there wants to trade, we're open for business. I appreciate it. Beleza, estamos mais amigos aqui, galera. Bom, galerinha, vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado mais do episódio. Se gostou, deixa aquele likezão. Enche de comentário aí, como sempre. Tamo junto. Lives todos os dias na Twitch. Me siga no Instagram. Todos os links às minhas redes sociais, o Discord, tá tudo na descrição. Grande abraço. Seja feliz.